Fala Nutri, tudo bem? Seja muito bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui quem tá falando é o Luan Lisboa, eu sou nutricionista, professor e palestrante. E aqui você vai aprender a bioquímica de uma forma descomplicada e principalmente voltada para nutrição. No vídeo de hoje nós iremos discutir a seguinte questão. Se meu músculo pode obter energia a partir das gorduras, por que, que a depleção, por que, que a redução dos estoques de glicogênio gera fadiga? Essa é uma questão bem pertinente. Afinal de contas, tanto o glicogênio como as gorduras né, fornecem energia, fornecem ATP para a musculatura gerar trabalho. Então, obviamente, se a gente tem um estoque de gordura abundante, capaz de fornecer grandes quantidades de ATP, por que, que a redução do conteúdo de glicogênio gera fadiga? Afinal de contas, né, não falta ATP para a musculatura, principalmente porque a musculatura pode obter esse ATP a partir das gorduras. Bem, para a gente explicar o motivo da redução do glicogênio e gerar fadiga, isso é fato, a gente precisa entender alguns processos celulares. Eu vou tentar falar para vocês de forma bem simples. Existe toda uma cascata né, de reações, de sinalizações, que acontecem até a contração muscular no sarcômero, né, do deslizamento da actina, do desfilamento de actina e da miosina. Então, quando o neurônio motor manda lá o sinal para a sua musculatura contrair, por exemplo, uma série de processos acontecem até que a quitina e a miosina possam deslizar, encurtar a musculatura e gerar a contração. E o que acontece é que grande parte desses processos, como a gente vê circulado aqui ó, nessa, nessa imagem, tá vendo? Estão relacionadas ao ATP glicolítico. Ou seja, esses processos de transmissão de impulso nervoso, de despolarização, né? De liberação e recaptação do cálcio na musculatura, esses processos dependem do ATP glicolítico. Isso é interessante porque o glicogênio ele fica situado em regiões bem específicas do músculo, justamente para garantir energia para esses processos, não só para o ATP necessário para o deslizamento da quitina e miosina. Tá certo? Então o que, que acontece? Quando as reservas de glicogênio estão esgotadas, estão reduzidas, né? É, isso prejudica esses processos que vai gerar a contração muscular. Então, mesmo que tenha substrato, mesmo que tenha gordura disponível para geração de ATP, esses processos dependem do ATP glicolítico, da glicólise. Logo, se há redução do glicogênio, a capacidade do músculo de gerar trabalho, né, ela é prejudicada, mesmo que tenha Quantidades suficientes de gordura. Então a questão é: o músculo pode obter energia das gorduras? Pode. Mas alguns processos importantes para a contração muscular dependem desse ATP glicolítico. E é por isso, por exemplo, que sempre que há redução do glicogênio, né? se você for se exercitar com um glicogênio depletado, isso vai gerar fadiga. Você vai se exercitar fadigado. Isso é interessante da gente pensar o seguinte. Que o aspecto crucial, pensando em otimizar a performance, é garantir bons estoques de glicogênio. Por isso que o mais sensato né, é você ofertar uma quantidade adequada de carboidratos né, para que esse indivíduo tenha o máximo possível de glicogênio na sua musculatura para que a gente possa retardar o aparecimento de, da fadiga, já que, independente da disponibilidade de gordura, a redução do glicogênio vai comprometer. Isso é interessante. Essa imagem ela mostra o seguinte, ó, que a própria redução do substrato, como o glicogênio, tá vendo, vai reduzir a utilização de ATP. É como se fosse um carro. Quando a luz da, gaso, da, da bomba de gasolina acende, você não acelera mais. Você vai acelerando com cuidado para não acabar o seu estoque de gasolina. A mesma coisa é o que acontece quando o glicogênio está depletado. O corpo percebe que tem pouco substrato. E ele diminui a utilização de ATP, ou seja, gera fadiga. Quando você está fadigado, você gasta menos energia. Isso é muito interessante. É o corpo pensando, né, já se antecipando a falta de glicogênio, porque o glicogênio não esgota completamente, o que acontece é a depressão dos seus estoques, a redução do seu estoque, isso compromete a geração de fadiga. Então é por isso que pensou em performance, o foco sempre deve ser maximizar os estoques de glicogênio. Ah, professor, mas por que, que tem indivíduos que fazem low carb, que fazem dieta cetogênica e ainda assim consegue ter um bom rendimento? Entenda o seguinte: esses indivíduos são indivíduos que a gente chama de cetoadaptados, quando eles conseguem desempenhar né, bem as suas funções mesmo com uma baixa ingestão de carboidrato. Nesse indivíduo, o que, é que acontece? O corpo se adapta, metabolicamente falando, ele passa a mobilizar mais energia a partir das gorduras. Ele poupa mais o glicogênio Então mesmo nesses indivíduos cetoadaptados Que fazem low carb, que fazem cetogênica O conteúdo de glicogênio não está depletado O que acontece é O corpo aprende né? Se adapta para preservar mais o glicogênio E focar na utilização de gorduras Isso é melhor? Indiferente Esses indivíduos podem ter uma boa performance também Desde que o corpo esteja adaptado e consiga preservar o glicogênio. Aí o corpo foca na oxidação das gorduras para gerar trabalho e poupa glicogênio né, para situações bem específicas onde o esforço é aumentado. Então, mesmo dos indivíduos que fazem low carb e ainda tem uma boa performance, o glicogênio não está depletado, porque independente de se é low carb, se é high carb, se é cetogênica, se é não cetogênica, se houver depleção do glicogênio, a fadiga vai acontecer porque alguns processos celulares dependem. Desse nutriente, depende desse ATP glicolítico. E é por isso que o mais sensato é pensar em maximizar os estoques de glicogênio, independente da quantidade de gordura que esse indivíduo tem. Certo? Então é isso. Um grande abraço e até mais.